Agora viva malta! Bem-vindos a mais uma abertura de Euro 2016, a coleção de cromos, publicado pela Panini. Hoje temos então aqui mais um blisterzinho para abrir. Um blister de 10 saquetas que, como sabem, custa sete euros. Portanto, 70 cêntimos por saqueta, 7 euros o blister. Não temos direito a qualquer desconto. Na Alemanha, por exemplo, sei que ao comprarem um blister deste tem um desconto de 10%, pelo menos. Portanto, tu, quer dizer, os alemães, lá está, são aqueles. Aquelas pessoas que fartam-se de, de ganhar dinheiro e isso tudo, quer dizer, comparado com a nossa economia, lá está. Mas nós, eles têm direito a descontos e nós não temos. É assim. Estas discriminações a mim, é mim fazem-me um bocadinho de confusão. Mas bem, vamos lá, mas é a abertura, não é? Vamos então aqui, já tirei então, as 10 saquetas. Então, vou contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estão aqui as 10, como prometido. Vamos colocar aqui de lado. E vamos então começar a abrir. Já sabem como são também as saquetas, não é? Não vale a pena estarmos aqui com muitos floreados, porque já agora focar aqui melhor. E vamos lá ver o que é que vem desta vez. Ver se vem alguma é coisinha boa. Portanto, começamos com o Richard Guzmix, da Hungria, o Jamie Vardy, Inglaterra, o Jamie Ward, Irlanda do Norte, o Insigne, da Itália e terminamos com o Careca Agetti. E uma bela pista de aterragem Vamos à segunda Olha, olha Bem, esta saqueta promete olha. Já está aqui um brilhantezinho, não é? E depois temos aqui a parte inferior do Euro 2016 Porreirinho uh, Ainda não vem agora, agora vem o Nathaniel Klein Mais um daqueles que sai bastante O Grigore da Roménia E... Celebração da Polónia Boa, Lewandowski com... Não sei quem só conheço o Lewandowski. Vamos colocar aqui. E terminamos com o Ingenie. Albânia. Vamos colocar também aqui o... O Chrome especial. Apesar de não ser especial, mas pronto. Vamos à terceira. E, vamos colocar aqui de lado. Portanto, esta vez um Chrome duplo. O primeiro, não é? Desta vez. O Bains com Depois o Michael Lang. Suíça. O Egípcio, Roménia. O Johansen, da Suécia. E o Kukeli, Albânia. Vamos lá, quarta. Menos um brilhante já cá canta. Isto está é complicado. Olha, primeiro top player aqui deste blister: o Steven Davis, da Irlanda do Norte. Depois o Baines, Inglaterra. O Kadar com Hungria, ou oh, vem mais outro, fixe Granquíssimo da Suécia, emblema da Suécia. <laughs> Portanto, o jogador da Suécia vem que logo o emblema da Suécia, fixe dois emblemas, dois brilhantes. Aliás, bem, nada mal, nada mal. Vamos a ver se ainda calha mais. Tem que calhar mais, tem que calhar mais. Oi, este está quatro. Olha, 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 fixe. Bem, este blister está a correr. bola, bolita. Bom oficial número 7, não é? é? Exatamente, cá está. Depois temos então aqui o em Inglaterra. O Yuhaz e o Guzmix, da a, a, Hungria. Depois o Gigi Buffon, deitado e terminamos com o Abrachi, que parece não estar lá muito contente por estar na foto. Vamos lá, seguinte. Os cromos estão um bocado Colados à saqueta. Não gosto nada disso. Portanto, marca andré Ter Stegen, Alemanha. Depois o Subazic, com o Serná. O Robson Canu, Gauss. Olha, primeiro português, João Mário. Está é aqui. E mais um albanês, o Memuchage. Vamos lá, seguinte. Portanto, começamos com o André Schur, a Branca de Neve, ali da Alemanha. Depois o Lich Steiner, da Suíça, o PAP. Da Roménia, um cromo duplo da Roménia, o Pintil e o Roban, e terminamos com o Yarmolenko da Ucrânia. E vamos para a penúltima, não é? Portanto, temos então o Jonas Hector com o Tony Cruz da Alemanha, temos depois aqui o Harry Kane, bem, este tem um ar um diabo depois o William Boyce Irlanda do Norte o John Guidetti Suécia e top player Roman Shirokov Rússia ficha mais um top player vai para aqui vamos à penúltima e então temos o Eder e o Pelé da Itália depois o Kazami Suíça o Popa Romênia olha o coentrão Portugal, mais um Tuga e terminamos com mais um albanês, o Basha Mijan Basha. Última. Portanto, terminamos então aqui este lister com o Overing Six da Hungria, depois o dois, um Chrome Duplo albanês Jim City e o Agoli da de Albânia, depois o Sam Volks. Gal, mais um Tuga, William Carvalho e terminamos a abertura com o Nasser Chadli, Bélgica. E pronto, malta. Ficamos então por aqui. Uh, nada mal. Blister, nada mal mesmo até. Apenas, apenas quer dizer, dois variantes, já não é mal, digo eu. Uh, no outro que tivemos foram três. Portanto, vamos então aqui recapitular o que é que saiu de mais importante. Claro que da introdução tivemos até um dois cromos, bem fixe até. Portanto, a parte inferior do logotipo e a bola. Depois dois top players, também não era mal, digo eu, uh, Shirokov e o Steven Davis, três portugueses. Estão aqui o, o João Mário, o William Carvalho e o Fábio Coentrão. E terminamos com os dois brilhantes, a celebração da Polónia e o emblema da Suécia. E pronto, malta, ficamos então por aqui. Espero que tenham gostado. Já sabem, se sim, deixei o vosso gosto que é importante para mim subscreve o canal, se não tiveres subscrito, Deixem os vossos comentários também, sempre é agradável de ler o que é que acham aqui das aberturas. Uh, e então vemos então em mais vídeos, OK? Fiquem bem e até à próxima. Tchau.